Deus. Eu sou Jeane Torres, faço parte do grupo de trabalhadores da TV Nova Luz, a nossa casa espírita virtual. Estamos unidos para mais um momento de reflexão. A mensagem do dia se encontra no livro Ceifa de Luz, uma belíssima reflexão de Emmanuel, trazida através da psicografia de Chico Xavier. A mensagem se intitula Ilumina onde estejas. Observa em torno de ti a noite da culpa, as trevas da delinquência, as sombras da obsessão, o labirinto das provas, as furnas da indiferença, os cárceres do egoísmo, as tocas da ignorância, o nevoeiro da angústia, as nuvens do sofrimento, a neblina das lágrimas. Relaciona os recintos da vida em que as necessidades da alma nos obscurecem os caminhos e estende auxílio e compreensão, paz e esperança, onde estiveres. Disse-nos o Cristo: sois a luz do mundo, e toda criatura é uma fonte de luz, por ser em si uma fonte de amor. Meus amigos, que possamos nos lembrar sempre de que somos filhos de Deus e herdeiros do universo. Somos fonte de luz e nós nascemos para brilhar, amar e ser feliz. Que a paz de Jesus esteja em nossos corações. Gratidão.